Não é fácil não, toda hora uma queda, toda hora uma dificuldade. É umas trilhas que nem cavalo não dá conta de passar. Mas a gente gosta disso mesmo. Se a gente gostasse de moleza, nós comia sopa de minhoca. Eu tô me lembrando aqui quando eu fui fazer umas trilhas e o guia era o Roia. Trilha de moto, além de não ser fácil, é difícil. É por isso que é bom.